Sou Zack Rock, astro do palco, da tela e... Opa! Probleminha de foco. Tudo bem. Oi, sou Zack Rock, astro do palco, da tela e de comerciais. A história que vocês vão ver é de verdade. Eu sei porque eu mesmo filmei. Melhor de tudo, o astro sou eu. E, outras pessoas. Eu chamo de Rock. A vida, a lenda, o cabelo. Tudo começou quando Garrett nos convidou para uma grande festa nas Indústrias Lee. A companhia estava apresentando um veículo especial de última geração para a imprensa. O Omnitech 3000! Canhões de plasma, piloto automático independente e camuflagem de última geração fazem deste veículo a última palavra em tecnologia defensiva. Era um veículo irado. Dava pra ver que meus colegas estavam muito impressionados. Olha a ajeitona! Beleza! Placar, 10 pontos. Essa vale o campeonato mundial. Rock, que câmera é essa? Ah, não. Continua, Axel. Esse material é perfeito pro meu show. Show? Vai ser que nem o seu número de ventríloco com a batata? Não, bem melhor. Vou filmar um documentário só sobre mim. Não, quer dizer, nós, pessoal. Eu vou vender o reality show e todos nós vamos ficar ricos. Aí, você devia tentar vender pra esse tal de Brandon Wheeler. Tudo bem. O Papa da mídia? Como se eu conseguisse chegar perto dele. Ele está bem pertinho. Acho que está ali. Uau! Senhor Wheeler! Senhor Wheeler! Zack Rock! Espera aí! Por favor, eu tenho um show pro senhor! Senhor Wheeler! Pra onde ele foi? Senhor Wheeler! Não há razão para alarme, pessoal. Só estou dando uma voltinha. Eu acho que vou ficar com este carro. Mas quem é esse cara? Os jornais chamam ele de o Corredor. Ninguém sabia muita coisa sobre ele, apenas que ele colecionava veículos raros e especiais. Ele tinha ganhado muita fama com roubos espetaculares de veículos. Carros de primeira. Sua verdadeira identidade era um mistério. Mas as câmeras da imprensa pegaram tudo quando eu o enfrentei bravamente. Eu só parei para um lanchinho. Enquanto o resto da turma tentava deter o ladrão de caminhão. Bye.
Ah, mas o nosso corredor era muito difícil de pegar. Nossa perseguição aérea teve mais sucesso. Até que o corredor trocou o modo de operação, tornando-se invisível. Ah? Ainda bem que a rua não estava muito cheia de gente. Vê ele em algum lugar, Axel? É, tô vendo ele agora. Uma coisa eu posso dizer sobre o corredor. O cara tinha estilo. O que você pensa que está fazendo? Eu penso que estou roubando esse veículo especial. Rock, pode dar uma mãozinha aqui? Quer parar de olhar para a câmera e agir naturalmente? Finja que está em perigo. Fingir? Feliz aterrissagem. Ah, e obrigado pelo carro. Foi irado! Mas vamos refilmar o final. É, problema de foco. Aí, por acaso viu pra que lado meu airjet foi? Opa! O corredor deve ter desligado meu equipamento de localização. Não tinha como rastrear. Mas eu tinha que tentar. Anda logo, King. Acha uma pista. Quantos carros experimentais podem haver na cidade? O quê? Tantos assim? Então, Axel, conte aos telespectadores como se sente depois de ter seu carro roubado nas suas barbas. Você não tá ajudando. Ah, que há? Isso é dramático! Mais angústia! As TVs adoram esse lance. E vai ficar ótimo com as imagens que eu tenho da perseguição. Hã? Ah? Espera! Você montou câmeras de vigilância nos nossos carros. Claro! Nos carros, nos capacetes, em toda parte. E elas todas transmitem ao vivo para o meu laptop. Vocês sabiam que o Shark usa um pijaminha de cowboy? Quer dizer que você tem imagens ao vivo do meu airjet, então podemos ver onde ele está. Passando a imagem para um programa gráfico, eu pude ver que o carro do Axel estava na parte de trás do Omnitech. Revisando o som da amostra de vídeo, podemos dizer exatamente por quanto tempo o caminhão andou desde que foi roubado e quando ele parou. Isso diminui a busca para um raio de 15 quilômetros. Aí eu passei o som por um filtro e escutei isso. Isso queria dizer que o Omnitech tinha atravessado uma ponte. Vambora, pessoal! Vamos nessa! Sim, está muito claro, meu amigo, que quem vai encontrar esse cara sou eu mesmo. Com meu olho de águia e meu perfil perfeito, nada me escapa. Olha, cara, eu acho melhor você virar pra trás. Ei! Você ficou falando, cara, cadê o meu Blade Jet? A cara que você fez! Corta! Corta! Vou chamar outra pessoa pro papel dele. Tudo bem. Eu alertei o King e a Lioness que o corredor estava com meu Blade Jet agora. Eles foram atrás dele! Lá está ele. Você cuida dele, King. Ele é meu! Decidir qual dos seus veículos maravilhosos eu queria mais. Então eu decidi roubar todos eles de uma vez. Ah, mas nem pensar! Ser arrastado de barriga na areia grossa por uns 8 quilômetros não é tão divertido quanto parece. Sabem o que eles fazem com a areia? Eles fazem lixa! Admiro sua devoção ao seu veículo, velhão. Mas uma hora você vai ter que abrir mão dele. Segura firme, King, tô indo! King? King? Ah!
Aquele cara estava realmente começando a me irritar. E eu não me irrito facilmente. Ei! Aí eu liguei pro Axel e avisei que o corredor estava indo para o lado dele. Eu não conseguia ver o caminhão passar, mas conseguia ouvir e sentir. Bom, só podia ser o Omnitech no modo invisível. O corredor estava indo de volta para a água. Falei com o Hulk que a essa altura foi forçado a ir junto com o Shark para o lugar que ele menos gostava no mundo. A água. Relaxa, cara. Não precisa ter medo de nada. Socorro! Eu nado mal pra caramba! Shark! Socorro! Shark! Naquele momento, eu tinha que fazer uma escolha. Meu carro ou meu melhor amigo? E eu só tinha uma coisa a fazer. Shark! Se liga! O quê? Peraí, eu tô pensando! Entendo você, velhão. Pessoalmente, eu escolheria o carro. Socorro! Uma decisão muito nobre. Saudações! Ah! É, eu tenho uma saudação especial pra você, amigo. Que coisa, esse lugar tem o cheiro das meias de ginástica do Shark. Vai pagar caro por isso. Lioness! Obrigado. O cabo de reboque é um ótimo acessório. Me poupou o trabalho de fazer duas viagens. Será que ele tem um cabo de reboque? Pensando bem, eu acho que devia ter mencionado pra turma que eu tinha adicionado este acessório. É o que eu deveria ter feito, mas mesmo assim eles vieram a calhar depois, mas isso foi mais tarde na história. King e Lioness informaram a Axel sobre a posição deles e Axel assumiu a perseguição no solo. Que estava atirando em Axel no modo invisível. Nós demos conta de que todos os veículos deviam estar dentro do caminhão. Falei com Axel e disse a ele exatamente onde ele tinha que mirar para desligar o circuito invisível. A mira está bem perto do canhão. Aí, Garrett, se eu conseguisse ver o canhão, seria ótimo. Infelizmente, a câmera montada na moto do Axel não faz jus a essa manobra incrível. Então eu pedi que ele a recriasse para nós. Bom, eu derrapei assim e depois eu me arrastei para debaixo do caminhão. Aí foi meio esquisito porque ele... Olha só, eu não tô fazendo papel de bobo. Vai por mim, isso é reality show de primeira. Tudo bem. Quando o equipamento dele desligou, eu enxerguei ele. Ficou mais fácil perseguir o corredor. Daí eu contatei os outros. A essa altura estávamos com nossos problemas de transporte. E um fedor de esgoto miserável. Com licença, poderia me dar umas moedas para o trem? Não? Oi. A gente não fede sempre assim, não, mas roubaram os nossos veículos e precisamos encontrar com um amigo pra pegar eles de volta. Tá legal. E você acha isso uma vergonha? Devia ter visto o veículo do Rock. É, está ficando meio longo, então eu vou cortar essa parte. Ai! Como isso foi parar aí? Cara, rodas extras vieram a calhar. Ei, espera aí! Isso não é meu estilo. Muito engraçado. Era aqui que entravam as imagens do noticiário.
Se ligarem a TV agora, estamos transmitindo uma perseguição em alta velocidade no centro de Landmark City. Vamos até lá para tentar ver mais de perto. Será que eu vi realmente isso, Frank? Aquele homem acaba de pular na lateral daquele caminhão? Vou tentar pegar um ângulo mais aberto aqui. Um homem está dentro do caminhão e parece que está havendo uma luta. Beleza! Tudo bem, Shark. Você é o corredor e Axel, você é você. E vocês estão lutando com muita energia e vocês... Sim. Não é nada disso. Olha só, Hawk, isso é idiotice. Vai pra imagem onde eu desmascaro ele. Brandon Wheeler, o Papa da mídia. Você é o corredor? Tudo bem, eu admito. Eu estava no auge da minha carreira, mas muito entediado. Então decidi dar um tapa na adrenalina como o maior ladrão de carros do mundo. Eu devia ter escolhido queda livre. Ainda bem que nós achamos a moto do Axel. Que maravilha! Finalmente o veículo de verdade. Finalmente conseguimos umas moedas. E nosso próprio modo de fazer baldeação. As pessoas dessa cidade estão ficando malucas. Como uma prestação de serviço público, eu gostaria de avisar as pessoas que não tentem fazer isso em casa. Espera aí. Parece que mais um entrou na perseguição. Tentativa. Na verdade, não é uma má ideia para um show. Nos veremos depois da condicional. Irado! Vamos! Claro que a esta altura eu sabia que estava tudo perdido. E por mais que eu valorizasse aqueles veículos excepcionais, valorizava mais a minha liberdade. Saindo de dentro do caminhão agora. É o corredor. Atenção, Frank. Eu acabo de ser informada de que o veículo foi identificado como Omnitech roubado das indústrias Lee pelo corredor hoje à tarde, durante uma exposição. Tudo bem. Espere um pouco, Sul. Temos novas notícias aqui. O Omnitech parece estar em rota de colisão com a refinaria de petróleo. Isso não tá legal. A direção tá travada e os freios não funcionam. O corredor deve ter programado o piloto automático independente. Eu vou falar com o Garrett. Deve ter alguma alternativa manual. Eu queria instalar a alternativa manual depois do grande lançamento para a imprensa. Eu não estava esperando que ninguém o roubasse. Ou o lançasse contra a refinaria de petróleo. Isso poderia causar um incêndio. Esses caras estão malucos? O que eles pensam que estão fazendo agora? Vamos ter que parar essa coisa de outro jeito. Aí, peguem seus veículos. Tudo bem, agora a coisa está ficando esquisita. Voando e salva a pátria! Eu não acredito no que estou vendo. Acho que estão tentando deter o caminhão com aquele veículo a jato. Eu não falei que os cabos iam ajudar? Não está funcionando. Temos que descer. Vamos baixar a altitude. Ei, peraí! Não! Por favor! O cabelo não! Vai! Não!
pode acreditar, Frank. Eu não fiquei nem um pouquinho preocupado. O papa da mídia, Brandon Wheeler, foi preso hoje depois que imagens de um vídeo amador revelaram a verdadeira identidade do notório corredor. Amador? Que há? Isso foi 100% profissional. Essas imagens vão me fazer famoso. É, pena que estão sendo usadas como provas contra o Wheeler. Não esquenta, Hawk. Eles vão devolver. É, daqui a uns 25 anos. Pode relaxar, documentarista. Eu mexi uns pauzinhos e consegui algumas imagens suas pra passar na TV. Sejam bem-vindos a mais uma edição de Vídeos Ridículo. Ah!